E aí, galera, esse é o dos mais do um dos vídeos do meu canal e eu vou fazer um react de Believer Minecraft Bed Wars. Aí galera, não se esqueça de deixar o like. Aí as portas vão começar a se abrir. Pai. Beleza. Acertou, miserável. Morreu. Beleza. Tinha muito doido. De raio já tá tudo. Quer ver? Sou o último sobrevivente. Duvido que não. Ah não, não é pista não, é pode. Believer.
certeza. Vou colocar no pouquinho. Veins, oh, ooh, the blood in my veins, oh, ooh.
bicho vindo, moleque. Disse que ele ia ser o último sobrevivente. Olha o bicho vindo, moleque. Just these words I'm saying are the words that sound my head. I'm tired of the tired of the way that things are made of. Galera, acabou o vídeo por aqui. Deixa o like, se inscreva no canal. E também, se vocês quiserem saber qual canal do cara, é esse aqui, ó. Raio Star. Até me inscrever no canal dele aqui. Beleza? Quem quiser assistir o vídeo real, ele faz muitas animações. O nome do canal dele é esse aqui. E deixa o like aqui no vídeo.